Ora, ora, olha o que temos aqui, se não é a vila, a tão esperada vila de Baú. Eu não acredito que eu consegui achar ela. Nossa, eu quero muito ir lá. Mas antes de irmos lá, vocês têm que deixar muito o seu like, que eu desafio a vocês pra ter a meta muito grande de like, maior que o vídeo passado. Eu confio em vocês. E vocês têm apenas 10 segundos pra conseguir deixar o like, senão vocês vão perder o grande desafio. Vamos lá? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Se você não deixou o like, já era, perdeu o desafio. E se inscreva se ainda não for inscrito, porque é muito, muito importante. E ative o sininho, é claro, para receber notificação de todos os vídeos que eu postar. E lembrando que mês de novembro vai sair 2 vídeos por dia, às 11 da manhã e às 6h30, fechou? Aí vocês têm que compartilhar o canal, tá? Porque imagina chegar a 100 milhões de inscritos. Nossa, vai ser muito legal, né? Fala aí. E se vocês querem me conhecer um pouquinho melhor, saber como que eu sou, tem meu Instagram aí na descrição. É só baixar um pouquinho aí, pegar meu nome e pesquisar, fechou? Agora sim, estamos aqui na frente de uma vila de Baú. Sim, é que vocês não vão conseguir ver, né? Porque tá um pouquinho longe. Mas confia, é de Baú completamente. Mas antes de lá, eu quero pegar um pouquinho de madeira, porque eu não tenho madeira. Vocês viram que eu tô com a minha fantasia de Nikazinha esqueleto? É, eu tô assim de fantasia por causa do Halloween que tá chegando, né? Vocês querem um especial de Halloween? Comenta aí que eu posso trazer um especial super top de Halloween pra vocês. Nossa, ó. Oi, senhor porco, tudo bom? Ah, eu tô bem também. Deixa eu continuar pegando um pouquinho de madeira, que é muito, mas muito importante. Se não, se não tiver madeira, eu não vou ter nada, né? Tá, ó, aqui eu tô com um estoque de água, né? Porque de tanto ficar andando, é capaz de ficar com sede já já. Quebrando essa e prontinho, isso mesmo. Agora eu vou andando, eu acho que eu não vou me equipar agora não, porque não tem necessidade, né? É apenas uma vila comum como qualquer outra. Na verdade, é de Baú, né? É um pouquinho estranho, olha lá, dá pra ver já, é de Baú. Nossa, que top, eu nunca tinha visto Baú. Isso é muito legal. Tá, tem uns guardas, estão me olhando meio estranho. Eu, hein? Eu dar um spawn point. Tô meio estranho. Eu tô achando que eles vão me atacar, hein? Olha a cara deles de quem vai me atacar. Eles não tem cara, né? É um baú na cara. Tá, mas vamos ver. Ó, eu vou andando normal, sem chamar atenção. Ah, não. Nossa, olha. Olha o dano que esse cara dá. Caraca. Eita, eita, eita. Vamos comer uma maçã. Pera. Ufa. Nossa senhora. Ele me deu um dano muito grande. Caraca, ah, não é de se esperar, né? Porque são guardas da vila. Eu não acredito, eu não sabia que uma vila normal tinha guardas. E é guardas baú. Será que essa vila tá escondendo alguma coisa? Será que tem algum item super forte? Tem, viu? Porque se tem guarda, é porque estão fazendo alguma coisa. Estranho isso, viu? Ó, vamos derrotar esse guarda aqui de novo, porque eles que estão me atacando, eles começaram, né? Então eu não tenho nada a ver com isso. Uou! Olha que top! É de Baú essa casa. E olha isso! Ai, que susto! Nossa senhora! Eu, hein? Vamos derrotar esse daqui. Pium, pium. Não, mentira. Vocês estão vendo aquilo? É uma vaca. Uma vaca baú. Não, não é possível. Será que se eu matar ela, ela me dá comida também? Vê. Vamos derrotar. Eita, ela me ataca. Caraca. Olha, ela dropou carne mesmo. Tem vaquinha normal e tem vaca baú. Deixa eu ver essa daqui. Ó, ela me ataca. Eita, caraca. Tá, como eu já vi, eu não vou ficar matando as vaquinhas baú não, porque elas são super mega raras. Então eu vou deixar elas quietinhas aí e vou seguir com a minha jornada, né? Olha, tem um monte de baú aqui. Eu acho que não tem nada nesses baú, se eu não me engano. Então, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Eu tenho que achar algum item super forte, porque se tem os guarda, tem algum motivo, né? Ai, deixa eu contar pra vocês como que eu descobri dessa vila. Foi um senhor que tava super fraco, né? E ele tava guardando um baú, falando
era super secreto, que sei lá o quê. E quando ele morreu, eu fui ver esse baú, porque ele não deixava ninguém chegar perto. E abrindo o baú, tinha um papelzinho falando sobre esse lugar secreto da Vila Baú. E pelo que eu vi, pelo que entendi, né, na verdade, o senhorzinho, na verdade, era um moço baú. E tava fantasiado de pessoa normal. Eu fiquei também de cara. Tá, vamos ver se tem villager baú. Porque eu tô vendo que tem villager normal, né? Mas villager baú eu não vi. Só vi vaca baú e casa baú. Deixa eu ver. Não tem nada por aqui. Mentira! Tem um villager baú. Oi, moço, tudo bem? Eu tô bem também. O quê? Ah, eu tô de passada, só que eu tava andando e descobri do nada essa vila. Ninguém me deu um mapinha, não, sobre essa vila, não, imagina. Mas tá bom, tchau. Mentira. Tem uma pessoa com apenas um baú na cabeça. Uou, que top. Tem um villager aqui, ferreiro, baú. Nossa, que legal. E tem os villagers normal, né? Como toda vila. Olha que top isso. E daqui tem o nariz pra fora, que engraçado. Tá, deixa eu ver. Uou, imagine morar numa casa baú, vocês já imaginaram? Vocês dormem assim, tchum, uma casa baú? Eu nunca. Eu, hein? É um pouquinho bizarro, né? Então, deixa eu ver. Será que tem ferreiro por aqui? Se tiver ferreiro, vai ser muito legal. Cadê o ferreiro? Eita, será que não tem ferreiro? Ah, se não tiver ferreiro vai ser muito chato. Eu queria encontrar um ferreiro. Ah, deixa eu ficar por aqui. Acho que foi por onde eu cheguei, né? Então, deixa eu ver. Achei! Tem um guarda aqui. É, senhor guarda, tudo bem? Eita, caraca. Ainda bem que ele não tá atirando em mim. Porque se tivesse, eu certeza que eu ia morrer. Deixa eu ver se tem alguma coisa nesse ferreiro. Que ele tá guardando aqui. É porque tem alguma coisa. Que susto, villager. Eu, hein? Caraca, olha quanta coisa tem nesse baú. Eu sabia que ele tava escondendo alguma coisa. Eu, hein? Tinha muito, muito, mas muito guarda pra não ter nada. Que top eu consegui achar uma vila baú. Fundo de baú inteiro. Tem vaca baú, pessoa baú, tudo baú. Até pensando em morar aqui. Porque é muito, mas muito legal. Gente, se vocês gostaram, tanto quanto eu, você tem que deixar muito like. Porque é muito, muito... Uou, olha isso. Eu ia falar que é muito importante, né? Mas você tem que deixar o like por esse carinha aqui, ó. Que é ele é um moço baú com terno. Vocês já viram alguma coisa assim? Porque eu nunca nem vi. Olha lá o villager conversando com a vaquinha e tudo mais. Gente, se vocês não deixarem um like nessa vila baú, vocês nunca mais vão deixar. Porque é muito top. Eu nunca nem vi uma vila baú no mundo, porque é super mega raro. Então, se vocês não deixarem o like, vai ser a última vez que você vai ver esse vídeo. E talvez você nem vai lembrar mais da vila baú. Então, não se esqueçam de deixar o like, hein? Última palavra secreta, que é só pra quem assistiu até o final, que eu quero ver quem assistiu até o final, que é muito importante comentar, vai ser baú. Comenta baú, que eu vou saber que vocês assistiram até o final, tá bom? E bora embora, né? Que não podemos ficar aqui pra sempre.